Sociedade Artística Musical, Cortesãs. Olá, viva, bom dia. Eu chamava aqui o Sr. Presidente desta Filarmónica, que é de das Cortes de Leiria, que tem uma tradição já que vem de 1888, com muita gente nova a tocar. Sim, uma escola de música. Novos, uma escola de música com cerca de 70 alunos. Temos 42 músicos. O Sr. Presidente também toca algum instrumento? Não, algum instrumento é o mais difícil. É, gerir a coisa. Temos uma boa equipa. Esta Filarmónica, para que saiba, nós já ao longo do verão total fomos dando conta de algumas das filarmónicas que participam no evento do 1 de dezembro. É o representante distrital do movimento, portanto, fundado por Ribeiro Castro, e que fazemos todos os anos, desde 2012, o desfile das filarmónicas na Avenida. E esta é uma das que lá está. Vai estar, em princípio, este ano, no desfile deste ano, dia 30 de dezembro. Para ter vindo a crescer essa. Não, são sempre 18, porque é o nível do distrito. Não, mas o impacto em termos de. Depois elas começam a guerrear umas com as outras, querem participar. Eu penso que não há guerras, porque o povo é pacífico. Conseguimos ter um movimento que está e preocupa-se com a cultura e tradição portuguesa e damos a imagem, portanto, temos que agradecer ao José Ribeiro Castro e à Sociedade Portuguesa de História, que está associada também a este movimento. Meus caros, eu gostava de estar aqui convosco a conversar, gostava de afinar mais sobre as vossas escolas de música, a iniciativa, são 400 músicos, 400 crianças, umas centenas de crianças. Cada na escola. Mas estamos cá também pela volta, e a volta está mesmo a partir, Catarina.